Hello kids, how are you today? Good? Happy? Awesome! Very nice! Olha só, today we are going to do one activity on your books, ok? A gente vai fazer uma atividade no livro de vocês. And it is still about birthday parties and numbers, ok? Eu vou explicar direitinho para vocês conseguirem fazer aí na sua house. First, you're gonna get book 1, page 65, ok? Então, lá no livro 1 de inglês, a gente tá quase acabando ele, hein, gente? On page 65, vocês vão ter two exercises, vão ter dois exercícios. O number 1, que é o que tá lá em cima, vai ser esse daqui, ó. Yes, it's a connect the dots. Então, vocês vão ligar os pontos na ordem dos numbers pra ver qual picture que vai aparecer aí. Vamos relembrar os numbers? Ó, vamos tirar ele daqui. Let's see all the numbers again. Como que a gente fala e como que a gente escreve, ok? Então, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. Muito bem. Então vocês vão, ó, vamos pôr aqui de novo. Vocês vão ligar os dots nessa ordem. Então acha lá onde está escrito 1. Aí puxa pro 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. Terminou, vocês vão descobrir o que apareceu aí. E vocês vão completar com as velas de quantos anos você tem. So, how old are you? Quantos anos você tem? 6, 7, 5, I don't know. Completa aí com o número de candles que você vai precisar no seu desenho. And color. E pinta very beautifully, ok? A beautiful coloring. Nice? Terminou esse. Vocês vão pro exercício number 2, que é este daqui. This is count the candles and complete. Então, vocês vão ter aí três criancinhas fazendo aniversário. It's their birthday. Então, vocês vão contar 1, 2, 3, 4, I don't know how many candles. Quantas velhinhas, então, tem os cakes no birthday cake? E vão escrever embaixo. I'm 7 years old. I'm 6. I'm 5. Eu não sei. Vocês vão contar e escrever o number, ok? Só isso, amores. Terminou lindo, fez bonito, manda uma picture pra Titirana, ou na plataforma, ou no WhatsApp. Ok? Combinado? That's it for today, é isso por hoje, e a gente se encontra na sexta-feira na aula Zoom, ok? Bye, love you!